Não sei se eu sou da carreira, que compra sempre os leitores. Não sei. Vamos ver essa. Bom, gente. A dor de batalha é boa, a dor de. Bebê, você também. A dor de batalha é boa. Ela também sai de casa. Todo mundo tomando. Obrigado. É a de cá, oi. A mangueira é de cá. Olha o ventilador, passa na sala. Não.